Fala, cambada de MDF, traidores do caramba! Seja muito bem-vindo ao canal da Wrestling Game, mas fala Júnior e cambada! Hoje vamos fazer a análise aí do Full Gear, tá aí o show, o primeiro PPV da AEW desde que começou o Dynamite. Vamos falar sobre ele aí, que eu falei que ia ser o vídeo no domingo ou na segunda, mas como não deu para mim assistir o show ao vivo no sábado, porque a minha internet estava travando para um caramba, eu não sei porquê, aí eu não consegui assistir nada do show, aí eu tive que baixar e assistir no domingo à tarde, só tô gravando agora domingo à noite, e o vídeo vai sair aí na segunda, provavelmente no final da tarde, 6 horas da tarde, 16, né? 16 não, 18, 18 da tarde aí, que já é noite na verdade. Para vocês estarem escutando minha análise também, eu quero ver vocês comentando, né, o que vocês acharam do show, que foi bem legal. Eu gostei, foi um bom primeiro pay-per-view desde que começou o Dynamite, né? Foi legal. Teve partes boas e partes que a gente vai comentar aqui agora. Então já deixa o like, se inscreve no canal e bora para análise, né? Aí tivemos no kick-off, que no caso é o Buy-in, né? Que é o nome que eles dão pro kick-off deles, né? Que é a IWW pro kick-off deles. Tivemos Britt Baker vencendo a Bea Bridgley. É um nome bem parecido aqui, os dois são com B. Esse combate eu acabei pegando um pouquinho no final, no sábado, depois eu não quis rever. Mas o final que eu peguei foi legal. Acho que foi 5 minutos de final, daí eu peguei da luta. A Britt Baker ganhou. E provavelmente ela deve ser a próxima candidata ao título da Rio, cara. Espero que seja ela e talvez ela tire o cinturão da Rio, que ela já tá ficando meio sem sal, meio sem graça, o reinado da Rio. Mas aí, a Britt Baker ganhou o primeiro combate, no caso no Bain, né? E é isso. Aí abrindo o show, aí finalmente abrindo o show no primeiro combate Full Gear, tivemos o Brody Powerful, que é o Santana Ortiz agora com esse nome, né? O nome da tag deles. Enfrentando o The Young Bucks. Foi um primeiro combate excelente de abertura. Foi um ritmo diferente do. Não foi um ritmo habitual que a gente está acostumado a assistir os combates do Young Bucks, que já é um ritmo mais acelerado. Eles cadenciaram bem o combate, ficou bem interessante. Nunca tinha visto o Young Bucks lutando dessa maneira, mais cadenciado, sem assim, ser aquela correria toda, aquele super kick, toda aquela espada toda que ele faz. Foi bem diferente, foi bem legal. Foi equilibrado o combate toda hora. Teve determinados momentos que o Young Bucks estavam melhor e, quer dizer, tiveram mais destaque, não tiveram mais domínio do combate. E o Santana Ortiz também teve a hora que eles tiveram um domínio maior do combate. E no final a vitória foi acertada, foi certa, porque eu disse que ia ser essa vitória do Santana Ortiz, já que eles têm que se fortificar. Não era as palavras que eu queria falar, mas acho que encaixa bem no que eu quero dizer. Eles têm que se, né, deixar bem sólido eles ali. Dentro da divisão de tags da EW, que provavelmente eles serão os caras que vão tirar o cinturão da SCU. E no final, no, depois que o. Ah, pera aí, uma parada importante. Uma coisa que me deixou um pouco decepcionado foi o final desse combate, cara. Não terminou da maneira que eu acho que seria a mais correta, que terminou lá com o finish de dupla do Santana Ortiz, que é aquele power bomb blockbuster da terceira corda, que, mano, não sei porque é um golpe que eu tenho ranço do caramba, que é o blockbuster, que pra mim o cara se dá um suplex e acaba fazendo dano no adversário dele. Eu acho muito estranho, eu não entendo muito bem porque as pessoas gostam desse golpe, porque os lutadores montam esse golpe, cara, eu acho sem sentido nenhum. O Nick, né? Ele estava com a perna machucada durante o combate, já que ele tinha acertado um chute do caramba no poste de ferro do ringue, e depois ficou todo ferrado. Teve um determinado momento que ele não conseguiu aplicar o salto final lá para mandar o finish acabar com a luta. Ele acabou sentindo a perna. E aí é onde eu quero chegar, que era. O Santana Ortiz tinha que ter finalizado com uma submissão ali na perna dele, cara. Que eu acho que ficou meio sem graça com aquele golpe, por causa que também momentos antes o Young Bucks mandaram esse mesmo golpe e não conseguiram ganhar o combate. Aí os caras mandam e conseguem finalizar, sendo que o Nick estava com a perna ferrada, podia ter sido trabalhado uma submissão na perna do Nick. Mas tirando isso, o combate foi excelente. Acho que foi um dos melhores combates da noite. Pra mim foi o segundo melhor combate da noite. O primeiro vocês vão saber, né? Então aí o segundo melhor combate foi sempre pra mim o Santana Ortiz contra o Young Bucks.
Foi bem legal. Tem tudo pra... Acho que provavelmente teremos um segundo combate entre eles, que provavelmente vai ser melhor do que esse. E no final tivemos o um ataque lá o Santana que estava atacando os Young Bucks, aí chegou o velhinho do Rock'n'Roll Express, que o Santana Ortiz atacaram acho que 2 semanas atrás no Dynamite, né? Quase mataram o velhinho, coitado. Pois o velhinho se vingou, mano, mandou um Canadian Destroyer e depois mandou o um Suicide Dive, mano. Foi sensacional ali, mandando no Santana Ortiz junto com o Sammy Guevara, que chegou lá pra comemorar com eles, né? Foi sensacional o Suicide Dive do velhinho, mano. Foi muito bom mesmo. O Canadian Destroyer ficou meio. Ele teve ajudinha lá do. Não sei, não lembro se era do Santana ou se era do Ortiz. Ajuda ali, ajudou, bem legal. Mas o Suicide Dive foi bonitazo, mano. Gostei. Aí depois tivemos o segundo combate à noite, que era o Adam Page contra o Pack. Aí pra mim é surpresa o Adam Page vencendo, cara. Eu não esperava que o Adam Page ia vencer. Pra mim o Pack ia vencer esse combate aí. Mas foi um bom combate, quer dizer, foi um bom combate. É, ali com o Adam Page usando a inteligência toda hora que o Pack ia aplicar. Quer dizer, toda hora não, foi 2 vezes. Se não fosse toda hora, ele ia ser muito burro. As 2 vezes que o Pack foi aplicar o salto da terceira corda, o Adam Page conseguiu sair no último instante e o Pack ia de cara na lona do ringue e se acabava se dando mal. E foi assim que o Adam Page conseguiu vencer o Pack ali na base da inteligência, né? A storyline do ringue foi bem contada. Terceiro combate, o Shawn Spears contra o Joey Janela. Esse combate que para mim não deveria estar no card do pay-per-view, cara. Poderia ter sido realizado nessa semana agora, no Dynamite da semana, pós-pay-per-view. Seria mais interessante, já que o combate não teve nada a acrescentar, com uma rivalidade do nada, né? Feita no último show, uma mini rivalidade feita no último show, já que o Shawn Spears tinha atacado lá o Brandon Cutler. No último combate que eles tiveram, aí o juiz chegou pra ajudar lá, ele salvou o cara, e depois, aí teve esse combate agora no Full Gear. Mas é um combate que poderia ter sido muito bem realizado em um show semanal e com mais destaque. O final do combate foi interessante, foi o Shawn Spears de maneira suja, né, já que ele tirou a produção do o tamborco ali do ringue, aí o juiz teve que ir lá recolocar, ele foi lá, levou o Joe Janela pra fora, aí o manager dele, que eu não sei o nome do coroa que entra com ele, ajudou ele mandando um double pile driver no Joe Janela, depois mandando pra dentro e acabando com o Joe Janela. Aí, cara, infelizmente acho que o Joe Janela ainda não venceu, ou venceu? Pelo menos eu não lembro de ter visto o Joe Janela vencendo, né? Ele perdeu naquele combate hardcore lá que teve, que foi sensacional, contra Caraca, contra o Darby Allin e o. Aquele doidinho, mano, cabelo escroto. Que eu gosto dele. Sammy Gallagher. É Gallagher, né? É o Gallagher. É Gallagher, né? Sobrenome dele. O primeiro nome eu não lembro. E o Joe Janela ainda não venceu ainda. Ah, ainda não venceu ainda. Infelizmente, né? Um cara muito talentoso, o Joe Janela. Eu gosto dele. O quarto combate não tinha já valendo o cinturão. Tivemos o. Esse o. Tentando defender o combate contra o Lucha Brothers e a Private Party. Aí, pra mim, esse combate foi o combate que me decepcionou. Eu esperava mais desse combate. Esse combate foi bem rápido. Acho que teve 12, 15 minutos, mais ou menos. Pelo que eu pude perceber. Aí o S não estava muito bem no combate, teve alguns errinhos ali do Frank Kazarian. Mas o Lucha Bros sempre mandando muito bem e o Private Party mandando também bem. Acho que não teve muito destaque para nenhuma das tags. Acho que a tag que ficou mais destacada mesmo foi o Lucha Brothers ali com o Rey Fénix brilhando bastante no combate. A OSU acabou vencendo ali com a Private Party sendo os escolhidos a serem pinados, né? Como eu disse no vídeo passado de análise do Dynamite junto com o que eu ia achar do pay-per-view, né? Quem ia vencer. E eu falei isso no vídeo. Quem não viu, assista aí que vocês vão ver a prova. Agora provavelmente os adversários da SU vai ser o Santana Ortiz, né? O Proud and Powerful. E no final do combate foi bem legal ali, na hora que o Lucha Bros estava atacando o Scorpion Sky e o Frank Kazarian apagou as luzes ficaram apagadas. Aí apareceu um Pentagon encarou o Pentagon, né? Apareceu um Pentagon encarando o Pentagon. Aí o Pentagon que apareceu foi lá, bateu o Pentagon e no final a gente descobriu que era o Christopher Daniels, né? Retornando.
já que ele tinha sofrido o ataque do Pentagon lá, tomando um pele driver naquela paradinha de ferro da entrada, que eu não sei o nome daquela parada. E voltou para. Talvez a gente teremos. Vamos ter aí mais pra frente um combate entre Pentagon e Christopher Daniels. Vai ser um combate bem legal. Vai ser um duelo de Canadian Destroyer, né? Já que o Christopher Daniels manda muito bem o Canadian Destroyer também. Aí o quinto combate da noite. É o quinto? É o quinto, né? É o quinto mesmo. A Ryo contra a Emi Sakura também é outro combate que poderia ter sido realizado no. Num Dynamite de semanal, né? Já que essa rivalidade, no caso, não é rivalidade, não chegou a ter rivalidade, já que a Emi Sakura conseguiu essa oportunidade pelo cinturão depois que ela pinou a Ryo no combate de tags no último no Dynamite antes do Full Gear, né? E foi um combate até legal, eu gostei. Emi Sakura soube carregar muito bem o combate ali, deixando a Ryo brilhar no combate, mas ela também teve seus momentos. Foi bem legal. É uma coisa que eu não gosto muito da Ryo, que ela é muito magrinha, cara. Ela é muito magra, e definição que os golpes dela não são tão potentes. Sério, eu acho isso, não sei vocês. Mas eu acho isso. Os golpes dela não parecem serem tão efetivos como poderiam ser, né? Já que. Da Emi Sakura são bem legais, eu gosto do estilo da Emi Sakura. E antes do combate, se não me engano, teve um vídeo lá pra tentar dar uma incremento na rivalidade, né? Se eu não me engano, teve um momento que o cara que tava narrando o vídeo falou que a Emi Sakura chegou a ser uma das treinadoras da Ryo, que ela é bem jovem, ela tem 22 anos, eu fiquei impressionado, caraca, é muito jovem. E tava enfrentando, no caso, sua mestra, né? A mulher que ensinou um pouco de luta livre pra ela. E se tivesse sido realizado, começado a rivalizar há 2 semanas antes, ou 3 semanas, há 3 semanas antes do foguete, seria bem mais, o combate ficaria bem mais interessante. É uma pena, né? Mas é isso aí. Provavelmente, eu espero que agora, a partir de agora, que acabou a parte do torneio de tag, agora tá praticamente meio que. Um pouco consolidado, não está totalmente consolidada, né, a divisão de tag da EW, mas eu acho que é a parte mais forte da EW, é a divisão de tags. Agora eu espero que eles consigam dar um pouco mais de destaque na divisão feminina. Tem umas mulherada aí que precisa ser mais valorizada dentro da EW, né, já que a gente só vê a Ryo praticamente, e acaba, pelo menos eu fico meio enjoado de só assistir a Ryo. Eu não tenho nada contra a Ryo, mas tá na hora de ter uma campeã nova, cara, sério, infelizmente. Aí o penúltimo combate, que eu achei que seria o último combate, eu achei que seria o main event esse combate, que foi Chris Jericho contra o Cold Rose pelo cinturão da EW, né? Pelo Mundial da EW. Foi um combate com um ritmo bem legal, me lembrou um pouco o combate que o Cold teve contra o Dusty Rose, né? Naquele combate foi bem. Foi, as histórias foram bem contadas dentro do ringue e fora também. O combate começou no nível ali e foi crescendo ao longo da luta, né? Foi bem legal, gostei. Começou aqui, os degraus foram subindo e a luta foi melhorando, cara. Foi muito legal de ver isso. Não sei se vocês conseguem perceber isso, mas tentam perceber. Vocês vão vendo melhorando o combate. O combate vai aqui, aí vai pro nível 2, 3, 4, 5, aí só vai aumentando. E quando tava chegando num ponto que eu falei, cara, agora o combate tá excepcional. Aí o combate acabou, cara. Eu fiquei meio chateado. Eu esperava um pouquinho mais, que durava um pouco mais. Mas teve um momento, destaque, o combate começou a melhorar a partir do momento que o Cold Rush mergulhou de cabeça no chão, cara. Ele foi de cabeça e começou a sangrar. E o combate ficou maneiro, irmão. Quer dizer, já tava ficando legal, já tava bom. O início lento ali, depois acelerando aos poucos. Mas depois que o Cold foi de cabeça no, na entrada de ferro lá, que eu não sei o nome, quem souber o nome, por favor, deixa no comentário que eu não gosto de ficar falando uma parada sem saber o nome, não. Acho que fica meio zoado, né? A partir desse momento, aí o combate ficou mais sério. Foi bem legal. Aí o Jericho dando chicotada com o cinto, batendo como se fosse o pai do Cold, batendo no Cold com a cintada. Aí depois o Jack Hager foi expulso do combate, que acabou batendo no Cold, a juiz viu, mandou ele embora. Aí o MJF estava ali, acompanhando o combate junto ali, de fora do ringue. E no final, ali quando o Jericho conseguiu encaixar o House of Jericho, mas eu não sei se está usando esse nome dentro da EW.
Aí o. Mano, ficou bem encaixado, ficou bonito. Eu só achei que teria. Antes do MJF jogar a toalha, né? Já que o Cody não tinha batido, ele não bateu no caso, né? Aí o MJF jogou a toalha. Tinha que ter esperado mais um pouco, deixar o Cody sofrer mais um pouquinho ali, porque eu acho que não ficou bem vendido a uma possível lesão nas costas do Cody, né? Poderia ter trabalhado mais, um pouco mais nas costas do Cody, mas foi legal. O que eu ia falar? Aí depois o Chris Jericho saiu, ficou lá o MJF meio que arrependido, falou, ah, ficou ajoelhado quase chorando ali na frente do Cody, né? Já que o Cody, ele disse que se ele perdesse, ele nunca mais ia disputar o cinturão mundial da AEW, mas a gente sabe que isso aqui é febre, né? E esse final deixa em aberto a possibilidade dele poder entrar na rota pelo título novamente, mas não vai ser por agora, vai ser por um futuro um pouco mais longínquo, né? Talvez no final do ano que vem ou no início de 2021. Aí lá eu tava chorando, MJF, e foi lá o Cody, quando ele ia dar um abraço nele, ele foi lá e deu um low blow no Cody por estar com ele no chão. Aí ficou zoando o Cody e saiu rindo à toa, cara. E eu gostei muito disso porque, mano, MJF Face não combina, cara. Ele é tipo o Miz, cara. Ele é o Miz mais novo, né? Já que o MJF também, se não me engano, tem 22, 23 anos. Ele é o Miz mais novo, cara. Ele só serve pra ser heel, cara. Ele só serve pra ser heel. A cara dele é ser heel, mano. Não tem como ele não ser heel. Aí acertando aí, ia dando início à rivalidade entre MJF e Cody, no momento que o MJF estava saindo, né? Um cara da Crown jogou um copo de cerveja nele. Foi bem legal, foi bem engraçado. Show! Agora partindo pro último combate, o main event da noite. Aí, Jon Moxley contra Omega, cara, no Unsanctioned Lights Out Match, cara. Meu Deus, que combate foi esse, meus amigos? Que combate foi esse? Brutalidade total. Peraí, vou dar um gole d'água aqui, já minha voz já tá ficando seca já. Brutalidade total no combate, cara. Não esperava que o combate seria nesse nível de violência. E me surpreendeu, cara. Me surpreendeu bastante. Eu não sabia que o Kenny Omega ia encarar uma parada dessa, cara. Sério, a gente vê o Kenny Omega fazendo. Eu não sou muito por dentro da carreira do Kenny Omega, né? Eu peguei ele um pouquinho antes dele vir pra AEW, alguns combates dele. Ele não fez nenhum, se não me engano, nenhum combate desse tipo. Já o Moxley, ele sabe que ele veio dessa base aí do Hardcore Wrestling, né? Lá da CZW. E, cara. Mandou bem, cara, o Kenny Omega pro primeiro combate hardcore desse jeito. Foi super show de bola, cara. Na moral, eu gostei bastante. A das ratoeiras, cara, aquela parte deu agonia, meu Deus. As ratoeiras estalando aí, o Kenny Omega lá, gritando que nem um porco. A mesa quebrada é normal, né? Sabe? Aí parte do vidro também foi show de bola. A parte do vidro pra mim foi a melhor, cara. Aí o Omega pegou o vidro lá, quebrou, botou na boca do Moxley, depois ficaram lutando em cima do vidro. Caraca, foi sensacional, cara. Aquele vidro lá moído lá, né? Foi sensacional. E depois teve no final a cama de arame farpado. Mas antes também teve a vassoura, né? A vassoura e o taco de beisebol com arame farpado também foi show de bola. Mas a cama também, meu Deus, que agonia que dá, mano. Na hora do suplex, tu bota a mão nas costas, cara. Tu bota a mão de um lado que tu não quer. É automático, já vem um choque aqui nas costas. Você sente o arame farpado. É sinistro, cara. Muito sinistro. Eu gostei demais do combate. Antes da cama de arame farpado, aí tem um momento lá que os amigos lá do Omega chegaram, né? Os Young Bucks e o Adam Page chegaram. Falaram, aí, cara, você tá muito doidão, não sei o quê, para com isso, não sei o quê. Mas ele não ligou e falou pra ele trazer a cama de arame farpado. Eles trouxeram, aí deu o rolo todo. Aí no final, depois eles voltaram pra dentro do ringue. Aí o Moxley tava putaço já, mano, que ele já tinha mandado o Dirty Deeds, que não é mais Dirty Deeds, que eu não sei o nome, lá fora do ringue. Aí ele ficou pistola, irmão, foi lá, tirou a lona do ringue e deixou só na madeira, irmão, só na madeira do ringue. Aí eu falei, meu Deus, agora vai ter morte. Aí o Mega conseguiu revidar,
Deu dois dedos no Moxley lá na armadeira, quase deu, quase acabou o combate, mas no final o Moxley depois conseguiu fazer o dois dedos dele, que foi brutal. Esse novo dois dedos é muito brabo, né, cara? Que, mano, ele é quase um brainbuster dois dedos, cara. Sensacional, o cara vai de cabeça ali, a vendagem sensacional do Omega. E acabou com a vitória do Moxley, cara. Agora eu acho que o Moxley é o candidato número um ao cinturão, né? Se a gente não tiver o combate pra definir, ele é o cara aí, é o primeiro da fila no momento. Já que ele tá invicto, né? Aí vai ser interessante ter um Chris Jericho contra Moxley, barra Dean Ambrose, dentro da AEW, já que a gente teve aquele combate desde lá, aquele Ice Island match que foi ridículo. Entre o Chris Jericho e o Moxley, né? Dentro da WWE. Agora teremos a oportunidade de ver Chris Jericho vs Moxley na AEW. Vai ser sensacional. Esse que pra mim foi o melhor combate da noite, né? Se a gente fosse listar dos melhores combates, né? Um por um, aí ficaria o Jon Moxley contra o Omega, o primeiro. Aí depois o Santana Ortiz contra Young Bucks. Aí vai Chris Jericho e Cody Rhodes. Já são três, né? Aí fica um pouco já mais difícil. Acho que seria Adam Page e Pack. Não, acho que fica empatado Adam Page e Pack junto com o de tags, né? Com SU e Lucha. Eu ia falar Lucha House Party. Lucha Brothers Frat Party. Fica empatado ali em quarto lugar. Porque esse de tag eu falei que me decepciona um pouco, esperava um pouco mais. Aí depois acho que teria das mulheres. E por último, o Shawn Spears contra o Joey Janela, cara. Eu acho que essa é a ordem de se eu fosse qualificar. Se eu fosse, não, tô qualificando já, né? Vou dar uma de isentão aqui, não. Tô qualificando os combates. Ficaria nessa ordem, hein? Então diga aí nos comentários o que vocês acharam de cada combate, qual foi o melhor da noite pra vocês e qual foi o menos bom, né? Porque eu acho que não teve um combate que foi ruim. Teve os combates que foram aceitáveis, aí teve o bom e muito bom, que foi o caso do último. Então foi isso, cambada. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Muito obrigado e valeu!